Tá, tem mais. Ah. A Ronaldinha Gaúcha aqui, ó. Vamos falar com ela. Ô, local, os malucos ali da Federal do Medo. Os estudantes da Federal do Medo acham que são espertos, mas eu vi um deles se escondendo nos arbustos. Se você assustá-los, aposto que pensarão duas vezes antes de mexer com a UM. UM. Sinto muito por isso, Toma. amigo. Ué? What the hell? É gêmeos. É Zemo, é Zemo. Ah, não, tinha que trocar o equipamento aqui. Como que troca mesmo? Aí, rugido. Toma! Ué? O cara não vai se assustar, não? Toma, toma! Toma! Como que eu troco de equipamento rápido mesmo, cara? Que eu não lembro. Vamos tacar um papel na cara dele. Ah, beleza. Ele agora não tá me vendo mais. Fica de boa aí. Cachá! Eu disse que seria moleza. O M é melhor. Sai fora! Ó, sumiu! Fala aí, esguicho. Secreta que achamos para a Federal do Medo. Legal, né? Nós só temos que mexer nessas alavancas para abrir o portão. Ah, agora sim, vamos lá. Parece um trabalho para pacotes e ferramentas. Vamos ver? Vamos ver. Abrir o menu de pacotes e ferramentas. Ferramentas são coisas que você carrega em suas mãos e pacotes nas suas costas. Muito bem, agora que você sabe como pegar, troque mais uma vez. Quer tentar uma troca rápida? Pode configurar aqui. Configure uma troca rápida. Pegue um pacote ou ferramenta que o ajudarão em sua missão. Selecione o pacote ou a ferramenta corretos e você estará pronto. Ah, é verdade. Esqueci Legal. Desse esquema aqui. Colocar pra selecionar rapidamente. Valeu, carinha, por lembrar pra mim. Esqueci quem que ele dubla, mas enfim. Quem é o monstro? A entrada para a Federal do Medo. Você conseguiu! Agora siga o túnel para a Federal do Medo. Temos um aluno da UM infiltrado esperando para dizer a você o que deve fazer. Opa! Vamos lá trollar então a Federal do Medo, hein? Quem será que tá disfarçado lá, hein? Acho que eu tenho um palpite, hein? O maluquinho fica invisível. Mas será que ele ia colaborar com o Sully? Vamos ver, vocês têm algum palpite aí, galera? Eita, um rádio. Esse walkie-talkie. Assim eu poderei falar com você quando estiver fora do campus. Ah, isso aqui é pra destruir, pra gente pegar mais moedas. Bom saber. Vou destruir todos. Ah, não esqueça de falar com o nosso aluno no fim do túnel. Ele vai te falar o que fazer depois. Boa sorte! Ah, então é você? Ah, Esguicho deve ter enviado você. Seu primeiro objetivo é cobrir de papel higiênico quatro árvores no centro do campus da Federal do Medo. Isso vai tirá-los do sério. Então vamos lá, então.